Salve, salve galera! Essa é a nova temporada do Noar. Eu sou o Marco Cruz. Estamos aqui no estúdio da 100% Skate com nada mais, nada menos que meu mano Felipe Ortiz. E aí, Pia? Certo? Salve, Piazão. Caralho, hein, <laughs> certo, mano? Pô. Foi mó da hora te encontrar lá no. Encontrei o Ortiz no Drop Pro, fazia mó cara que eu não via ele. E foi uma satisfação mesmo, como eu te falei lá aquele dia, tipo, mó da hora te ver, tá ligado? Da hora, mano. Milianos na Caia Verdade, muita história é, aí, Globe mano. Globo trip, várias histórias a gente tem aí junto, né, mano? Puta mó da hora. Muita coisa, muita coisa, e, mano. E, pô, vai ser uma nova temporada que a gente vai poder falar de, mano, de vários assuntos. É, eu vou estar tá aqui e a gente vai falar de skate, tá ligado? De, de música, de arte... É, de revista, de livro de skate, de toda a cultura de skate é, nos próximos aí episódios do no ar. Então, se você tá aí, já vai lá, aquele velho papinho velho, tá ligado? Mas assim, mano, é uma ideia que fortalece, tá ligado? Pra Não, quem é bom, é bom. É bom pra é, galera tá aqui aprender trampando. também um pouco da história, né? Lógico, mas assim, mano, skate, os moleques fortalecer nós ir lá, tipo, mano, inscreve no canal, deixa o like, pá. Parece meio tosco, tá ligado? Mas é um bagulho que realmente o algoritmo vai ajudar. Ah, sim, dá mais sim. visibilidade, seu patrocinador vai vender mais, seu nome vai ficar mais forte, 100% vai poder fazer mais coisas, então não custa nada. É só apertar três botões, mano. Inscreve sim. no canal, dá o like, compartilha. E é isso. É, mudando de assunto, vou agradecer aqui, ó. Monsterzinho, pá, tá ligado? Sempre junto, tá ligado? Eu patrocinou o desafio, a gente faz uns projetinhos aí junto, então. É isso. Um brinde aí. Um brinde. Valeu pelo convite certeza, também. Mano, é nóis. Da hora. Já fez a canequinha TS, Tropicalientes. Agradecer a Tropicalientes, né? Pela essa caneca maravilhosa. Caneca... Caneca da Tropicalientes, feita com cerâmica de Curitiba, Sim, certo? Sim, é, é. Da estrada cerâmica da Graciosa, Cerâmica grega, né? né? Cerâmica grega é, é uma, uma ideia, assim, rústica Re, que... Revolucionária, né? Revolucionária, verdade. exato. Da hora. Mano, puxando o gancho, Tropicalientes, é, não só eu, como o um maior rapaziada que assiste a gente aí... Curte pra caralho, tá ligado? A Crew. E recentemente eu vi que vocês também lançaram um projeto, Mó Naipe, eu vi as projeções nos prédios, eu vi várias coisas que vocês fazem do outdoor, eu acho, mano, é, umas ideias muito louca de skatista mesmo. Uhum. E pra gente começar, né, mano? Tipo, pra quem não conhece, Felipe Ortiz, Tropicalientes, um mano que já teve, né, uma, uma, tem uma carreira internacional, já colou na gringa, Blind e, pá, e várias marcas. É, vamos começar, então, falando aí, mano, do, do, da CRIU, né? Como que surgiu o nome, mano? Eu sei, mas os moleques querem saber, tá ligado? Cara, é... Mano, o nome foi uma história engraçada, né? você Como se falou, você já sabe. A gente era <laughs> local da, da Drop, lá, da Drop Dead Skate Park, lá em Curitiba. E, cara, tinha uma boate, né? Que era, pô, uma quadra da pista. E a gente comandava lá todo dia. E... O caminho para a gente sair da pista e ir pro terminal de ônibus, que a gente pegava o busão para ir pra casa, passava na frente dessa boate, tá ligado? Então, quando a gente saía da drop, às vezes passava lá na frente eu e mais alguns moleques o traquinas, a galera que ia pro mesmo lado da cidade passava ali na frente. E, às vezes, tipo, era uma escadaria que subia, assim, tá ligado? E ficava só um segurança na porta, uhum. sentadinho numa cadeira e tal. E às vezes o segurança não tava ali, tá ligado? E a gente, às vezes, tipo, mano, subia correndo e ficava... Pra dar um subia lá em cima e ficava dando um check, tipo, é. tinha os, os polidenses e tudo mais, pai, a gente subia pra tentar, tipo, ver as minas, tá ligado? Boate, aí, né, Piá? É, é, aquela coisa de moleque, de, de, de moleque, moleque total. De, lógico, mano. E aí o nome dessa boate era Tropicalentes, Dicas ah. Tropicalentes, na real. Dicas? É, Dicas Tropicalentes. E, mano, quando eu voltei da gringa, acho pela primeira vez, se eu não me engano, ou talvez até antes disso, eu posso estar errado, mas o que eu me lembro é quando eu voltei da gringa pela primeira vez, eu, por ter vivido lá e ter visto essa parada de crew, de skate, bastante também por ver, tipo, os caras da Baker e tal, e ter os vídeos, tipo, de crew, uns vídeos mais, tipo, de skate, curtição e tudo mais, tudo, tudo junto, assim, eu voltei e, tipo, mano... Como a gente já era tudo amigo, a gente andava junto, então, tipo, mano, era uma ideia que meio que aconteceu e, tipo, mano, a gente tem que fazer uns vídeo nosso e... Natural, orgânico. É, natural, orgânico e, tipo, foi acontecendo. E aí, um dia, a gente, tipo, tava, tinha dado um rolê de noite, assim, e a gente tava voltando pra casa. A gente tava no, com o JP, o árabe, o JP Souza estava na boleia do, do carro da, da escola do pai dele lá, que a gente usava para dar uns rolês e a gente tava a gente estava procurando um nome tá ligado tipo não, mas qual que, é o qual que é o nome que a gente dá e todo mundo falando os nomes tipo geral meio curtindo na night ali e tal e a gente passou na frente da do dicas tá ligado e daí tipo mano ficou essa brisa tipo mano tipo a dica de né ser tipo uma dica e daí tropicalentes. nosso caralho tropicalente é Uma brisa tá? essa parada, mano. é daí tipo meio que aconteceu no momento tipo na hora certa que meio que plugou assim tá ligado tudo daí Ficou, mano, Tropicalentes, Tropicalentes e, e foi isso, veio dessa, dessa boate aí e tal, e... Da hora, mano. E quem que é a Crio, mano? Eu sei, assim, vou falar os nomes que eu lembro. Uh -huh. Polonês, Polonês, o Espeto, o Espeto que é o, é o filmer, né, o é videomaker, o é. ele que faz os vídeos, né, uh -huh. e você, o Yuri, Traquinas, é... Renato, Renatinho quem mais que é... se esquecer alguém também os caras sabem que é da então é eu posso eu, eu consigo mais ou oh, é chato também aí lembrar de, de mano, tudo tem os agregados sempre não é da tem Crio, os agregados né, tem mano? os agregados sim tem bastante gente mas quem gente. tava no começo mas... assim eu digo vai para não ficar sim. também excluindo ninguém que sim. chegou depois porque todo mundo é. é irmão né tipo mano quem quem tipo é da tropicalentes mesmo desde o começo é eu o Renatinho o Traquinas o Árabe o Jape Souza o Espeteira, o Chalinho, o Polonês, é, o Israel Rocha, o Jimmy. Uhum. E. E agregados. E a, daí os agregados, daí teve quem veio depois, que é o Yuri, o Carioca. Uhum. O E a galera que hoje ajuda a gente também, é, tipo, na parte empresarial da parada, que é o, o Fernando Dente, que faz as nossas artes ali, é uhum. o nosso diretor gráfico. É, tem o Mário Creb também que tipo ajuda nós com As bastante fotos. coisa de foto do site e tudo mais é, tem o Pietro que é um amigo nosso que ele faz tipo a parte do, do RH ali também o Bruno os também ajuda bastante na parte do RH da firma então mano tem bastante gente agregada que tipo se eu esqueci alguém até foi mal tá ligado geral sabe que a minha memória é meio não é das melhores <laughs> meu né mas, mano, Tropicalentes é, é família, tipo uma, né, mano? uma família, uma cri... é. é tipo um coletivo que surgiu através do skate, tipo, a gente já era amigo já de infância, cresceu junto, andando ali na Drop, e, mano, foi se tornando o que é hoje agora, tá ligado? Mano, é na minha opinião, uma, uma essa é a, é, a, é a real e a pura essência de uma marca de skate, tá ligado? Que... Sim. É, olhando lá para trás, se você vê tipo, dog e tal, eram os manos que estavam ali na, na, na pioneiro, andando de skate, junto e que começaram a fazer um produto porque não tinha e viraram uma marca, e são os irmãos e passaram a vida, tá ligado? Andando de skate junto. Então, uh -huh. tipo, é a essência, tá ligado? Eu considero pra caralho. o Monaipe também. É, tempos atrás podia acompanhar de perto nas nossas caminhadas aí de. Pô, também mais um que eu fui team manager, né, mano? Caraca, tem uma gangue que eu fui team manager. E além de ser team manager, quando na época, mano, você ficava em casa direto, tá ligado? E caia criu, né? Nakaia. Eu, você, Nakaya o Moog, o, o Hagebe, Hageb. o Traquinas, né? Rapaziada que colava na goma, mano. Era aquela bagunça, era da hora, Era né? da cara, hora cara. demais. Uma aqui do lado, é né, mano? É louco a gente estar tá aqui hoje, aqui né, do mano? Lado, tipo, mano. muito louco. E na época da Nakaia, mano, teve isso aqui, né? Tem uma história isso aqui, né? Que, tipo, só virar aqui, mas vocês vão poder ver. Que é lá no tobogã do Museu do Ipiranga, né? Uhum. Tipo, Cabreiro, Frontside Flip lá de cima. Eu lembro, vou deixar você contar, mano. Mas eu lembro que. É, você vê aqui essa imagem, qual vídeo saiu, no qual vídeo saiu isso aqui? Esse saiu no vídeo da Tropicalentes, na minha parte da Tropicalentes, que é na, na Brasa, uhum. era na Brasa. Tá lá no YouTube, nome. né, então tá, tá vocês no estão YouTube. aí, ó, a gente já falou, inscrever no canal, ir lá no YouTube, dar uma busca aí, Tropicalentes na Brasa, aqui. É. tem marreta pra caralho, e mano, é. É, eu lembro que você acordava cedão, né, tipo, tem a questão de segurança, qual, qual que foi, o Mugi tava fazendo a foto, era isso? Mano, ela... A Gabi foi para filmar uns dias, não foi? Com a câmera. Ele tinha uma camerazinha também. Quem que filmou? Cara, mano? assim, foi... O que eu acertei, que foi esse aqui do dia da foto, foi o espeto que filmou. Uhum. Mas, mano, eu fui muitas vezes lá tentar, tipo, umas quatro, cinco vezes, num, num torno de três anos, quatro anos de... É teve um dia de anos. que você foi e quebrou o shape, só tinha o um shape, não foi? Que você voltou, caiu em cima e quebrou o shape. Não teve uma fita dessa, mano? Mano, deve ter, deve ter rolado. eu Acho tipo, que rolou eu lembro de tudo, disso. Tá você chegar ligado? em casa e falar, puta, mano. Eu acho que era assim a fita. Eu lembro, eu lembro disso, mano. Você tava com o shape, tá ligado? Que tava meio zoado, só tinha mais um, aí você trocou de shape, colocou o shape novo. Foi lá de manhã, deu o bagulho, caiu em cima, quebrou o teio. Uhum. Aí você falou, puta, mano, foi mó difícil, tá ligado? vai fazer o bagulho, você falou, foi muito perfeito, eu lembro disso. E aí passou uns dias, você voltou lá e acertou, mano. Sim. Mas, eu lembro, tem essas memórias da Nakaya, tá ligado? Mano, eu lembro que, tipo, rolou de tudo, mano. De ter rolado dessa fita de eu quebrar o shape, de chegar lá, tá quase, acertar, tá quase acertando e o segurança embaçar e ter que ir embora. Mas foi isso que você falou, tipo, mano, toda vez que eu vinha, que eu ficava ali na sua casa, quando você morava com o Rageb, com o Mug, toda vez que eu vinha para Sampa, tipo, eu tinha que ir lá tentar o bagulho pra, pra voltar, porque já era uma Sim. parada que eu queria muito acertar, ninguém tinha dado ainda, já tinha algumas pessoas que tinham tentado. E E é grande, né, Pia? Oh, e é grande, mano, é grande, é grande. <laughs> Até mano, é grande Era uma parada que eu tinha na cabeça que eu conseguia fazer e quando eu comecei a tentar, tipo, mano, eu só vou parar quando eu acertar. E daí demorou vários anos. Mas, mano, foi uma experiência muito da hora, tá ligado? Style demais, mano. E isso é tipo. Porra, tem a revista aí, mano. Tipo, é. Que eu tô, sempre falo, ó, tipo, manter a revista tipo um bagulho que. Quantos anos fazem isso aí? Foi 2010 ali, 2011, por aí, né? É, eu acho que foi 2012, se eu não 2012, me engano. 2012, né? Deixa eu ver aqui. 2014, na né, real, 2014, essa edição. aqui, mano. É, mas Provavelmente essa foto deve foi ter antes, sido mano. 2013, Spa, essa foto aqui. Uh -huh. Porque assim, ó, o que, que acontece, mano? É mó naipe pegar a revista aqui, tem seis revistas aqui que tem você, tá ligado? Tipo, é muito louco a gente puxar as revistas e começar a, tipo, a ver, mano, tá ligado? Tipo. Que é o seguinte, tá ligado? Tipo, bagulho louco, é uma segunda capa a sua, isso aqui, certo? É. É? É. Então, você tem quantas capas você tem da 100? Duas. Eu acho que foram três, três mano. É. Essa foi a tem primeira. Mas ou é o flip crooked aqui? É, essa foi a primeira. Da primeira vez que eu fui para os Estados Unidos, essa aqui. E. Essa daí foi a segunda, daí. Também é a pisão gigante. Foto do. Onde que é isso aqui? Isso daí é em Uberlândia, mano. Uberlândia? Numa... É, mano. Que Uberlândia era uma é? da Era uma tour da Volco na época. E o. Pode O, Porva, o Porva levou a gente nesse pico e. Tá, tá demais, essa mano. foto aí. Isso aqui é na Califa, né? Tipo, por causa do corrimão a gente já consegue ver. É, essa daí é na Califa. Primeira vez que eu fui pra lá. Também. Tipo, cano perfeito. Já na né? Vou com pá, já nas marcas. É... Vamos falar um pouco da gringa, mano, porque. Você teve, se eu não me engano, duas temporadas lá, né? A primeira, que é essa, quando você ainda tava, chegou lá fresh. Uh -huh. Aí você voltou e depois foi de novo? Ou quando você foi uma vez só? Tipo, mano, eu tipo eu nunca fiquei diretão, né eu fui a primeira vez fiquei seis meses já tipo direto porque na minha cabeça era tipo meu impossível ir para lá e uhum. aconteceu de eu ganhar a passagem num evento que teve de skate e daí eu me dei bem em um outro evento que eu também consegui uma grana então tipo tudo aconteceu tipo para eu ir essa primeira vez e na minha cabeça tipo mano vou ficar até o máximo que eu puder porque eu não sei quando eu vou poder voltar mas aí eu fiquei seis meses a primeira vez e eu já era da Volcom tá ligado aí e o Remy já abraça lá é, né? na verdade foi uma história doida porque quando eu fui nessa primeira vez daqui pra lá eu já era da Volcom no Brasil mas a galera da Volcom no Brasil tipo nem nem falaram nada para os caras da Volcom gringa que, uh -huh. que eu tava lá que eu ia pra lá não fizeram nenhuma conexão e um dia eu fui andar na rua com o Gerda com o Rodrigo Gerdal, e ele me tipo ele Pô, sempre queria ele ia pra lei como eu, geral, tipo, dos brasileiros moravam em, em Huntington mesmo. Beach ali. Nossa, mesmo. É, e Beach, eu, sei área, né? eu tava meio que num perrengue que eu fiquei, tipo, mais pré lei na casa de um mano que tinha dado uns B.O. O cara nem era do skate, mas eu acabei ficando lá. E daí eu não tinha muito como sair para andar e tal, não conhecia, não conhecia ninguém. E o Jordão, sempre que ia pra lá, ele, tipo, me ligava e passava lá me buscar e tal. Daí, nesse dia, ele me passou me passou, passou pra me buscar. E... Depois do rolê, a gente foi para um, uma premiere de um vídeo tra, da Transworld. Que era, tipo, mano, uma festa cabulosa. Sempre que uhum. tinha os vídeos da Transworld, era, tipo... Hollywood, é, calçada na, da em fama, Hollywood, total, teatro chinês. Ligado, né? é, literalmente, na calçada da fama. Uhum. Pá. E nesse dia que a gente foi, tipo, mano, eu tinha filmado uma trick da hora. Que foi a primeira vez que eu filmei o Nose Grind descendo um corrimão de rua. Uhum. E... Eu fui já tipo do rolê com o Gerdal pra essa Premiere e quando a gente tipo, parou o carro e tava indo, tipo, caminhando pra Premiere, de encontro com a gente tava vindo o irmão do Remy, que era o Steve, que na época era o time manager da Voco. Eu é, o Steve. E ele tava vindo de encontro com, com a gente. Aham. E aí o Gerda tipo, antes do cara chegar, ele já me falou cara é o, é o time manager da Voco ali, vamos trocar uma ideia com ele para E nisso o cara chegando, né? Daí o Gerdau, tipo, trocou uma ideia com o cara, me apresentou pro cara e nisso já, tipo, mano, já fez o filmer que tava com nós tirar a câmera, tipo, da bag, mostrar pegar, o mostrar bagulho. a imagem pro time manager da VOC pro Steve. Uhum. E o mano viu a imagem tipo, ficou, tipo, em choque, assim, pá, da hora. E foi ali que começou, tipo, tudo a acontecer pra mim, tipo, na gringa, tá ligado? Tipo, de. A partir desse momento, tipo, os caras da VOC com gringa, a, tipo, viram que eu. Que, existia, que eu existia, rolê, que eu tava né, lá, rolê é, e tá. daí come, começamos, a, tipo, trocar mais ideia, e aí passou um tempo, nessa primeira vez eu fui ficar em Costa Mesa, já na casa da avó, o é, eles chamaram, na verdade, eu e o Luan, que o Luan também foi a primeira vez, um, um ou dois meses depois que eu tinha ido. Você ficou na casinha lá de trás? Não, era uma outra casa, era, que, uma, outra, ele que é, era duas, uma pequenininha, era, era uma pequenininha ah, ali. Que daí eles chamaram eu e o Lua para ficar lá, que ia ter os caras da com os fotógrafos da Vulcan e filmer na época iam estar lá e queriam que a gente ficasse lá e começasse a andar com eles e pá. E foi isso. Então, tipo, mano, a primeira vez que eu fui, eu já, tipo, entrei na com e já comecei a pegar um shape de flow da blind. Porque Caralho. o fotógrafo da com que fez essa foto, que na época era o Mapstone, ele. Tipo, ele que agilizou, porque ele viu uma vez o Luan comprando um shape, que a gente tava sem shape, o Luan foi comprar um shape na loja e comprou um shape pra mim e pra ele também. Uhum. Eu também tava sem shape e tal, o Luan comprou um shape pra mim. E daí o, a gente no rolê, tipo, dentro da van o fotógrafo, tipo, perguntou, tipo, oh, e esses shape aí, vocês compraram? Tipo, uhum. como é que vocês estão comprando shape? Tipo, vocês estão na América. Vai a gente nem Bill. imaginava que, é, que o negócio lá pros caras é, tipo, mano, Sim. nada, tipo, mandar shape pro, pra, pra alguém, tá ligado? Sim. Aí, aí ele perguntou, tipo, pá, daí o Luan já tinha um esquema na Flip e eu não tinha nada. e ele, tipo, ligou pro Bill ease e tal, trocou ideia. O Cerezine já era também da Blind, aí também acho que o Bill, depois que o Mapstone falou com ele, o Bill trocou conversou isso. com o Danilo, perguntou quem eu era, daí meio que começou a fluir, entrei de flow e tal. E aí meio que, tipo, mano, tudo aconteceu assim nessa primeira vez já. Tá Mas é da hora, né, mano? Porque eu lembro quando você, tipo assim, você, quando... Quando você passou para pro, tá ligado? Você passou pela blind, certo? E aí você teve um pro model, tá ligado? Tipo, Estados Unidos, tá ligado? Uhum. Que é tipo. Porra. É. É muito louco isso, sabe? Porque, pô, cê... eu lembro que na época que saiu, você nem tava mais lá, né? Você tava aqui, os caras lançaram, né? Tava aqui, aham. Uhum. E aí eu lembro que eu te trombei lá no. Naquele evento no US Open. Aham. Uhum. E você ainda era amador. E logo na sequência, depois que saiu o seu promotor, que você tava nos Estados foi, Unidos, foi. não foi isso? Você correu um campeonato lá, eu lembro que eu te trombei lá, tava mal. Tinha uma puta de uma área de street, tipo, da hora. Uhum. Eu não lembro se ainda é... rolava. Eu o acho Converse, que era o US Open. Já Open tinha... mano. Era no US Open, isso tenho certeza. Só não lembro que campeonato que era. Que tava eu acho rolando. que era da Nike, né? Uma era época que a Nike, Nike né? começou a fazer o né? US Open, né? se eu não me engano. Mas eu lembro desse evento. Isso foi um pouco antes, mano. Tipo, essa época eu ainda eu já tava lá, mas tava filmando pro vídeo da Blind, que era o. O Dem vídeo. Que foi aí o vídeo que eu tipo, fiz a. que eu fechei o vídeo, daí. Passei pra Pro com essa parte. E, tipo, tudo girou meio que em torno dessa parte. Tive a entrevista na Thrasher também. Mas a passagem pra Pro foi um bagulho muito foda que, mano. Eles meio que me passaram Miguel falando que queriam que eu fosse assistir o Tampa Pro. Uh -huh. Que eu era amador, tipo, eles falaram, ah, cola que vai ser da hora, a gente vai falar do vídeo, é bom você estar tá lá e tal. Uh -huh. E eu, tipo, totalmente balão, nem passou pela minha cabeça que, uh -huh. né? E, Tipo, que os caras iam me passar pra pro no evento. E aí, mano, do nada a gente tava. O Bill Wiz me chamou, falou que a, que a gente ia falar sobre o vídeo lá pro live stream do, do Tampa Pro na época. Uhum. E a mina tava me entrevistando, uma mina que fazia tipo live stream lá e tava comentando <laughs> as paradas do evento e tal. Tava me entrevistando e do nada os caras, tipo, Vieram fizeram pro a pro surpresa Moda. com o Shape e, tipo, durante a transmissão. Eu já fiquei tipo. Tipo, mano, <laughs> sem saber como. <laughs> o que fazer. É, como agir assim na hora. Tipo, eu fiquei até um pouco de, com vergonha, tá ligado? Que, tipo. Ah, mas a é vó da hora. Não, mano, foi da hora. É, um é uma parada meu. assim que foi, tipo, mano, uma mistura de, de emoção, de emoções assim que. Da hora, demais. Tipo, velho. ficou gravado na minha cabeça, tá ligado? E aí, e... Como, que, como que aconteceu depois? Porque você tava, tipo, tava na blind pá. Pra... E aí, tipo, na saída, assim, porque, tipo, a Blind. É... Como a gente já trampou com a Globo, e depois a Globe comprou a do Window. Uh -huh. E lembra do Rosé, que trampava lá no Rosé, aham. Uh -huh. É, o uh -huh. José. Uh -huh. então, tipo, eu ia. Sempre que eu ia nos Estados Unidos, eu já trabalhava com a NHS, e aí eu ia lá, tá ligado? Mais pra ver ele e tal. E eu fui vendo aquele prédio. Puta, mano, tinha sala histórica de vídeo que o Manley Sim. editava os vídeos, tipo. Todos os vídeos da Blind, da World Industries, tá ligado? Uhum, tipo, era tudo, tudo feito E lá. aí, cada ano que eu ia, eu via que, tipo, ia diminuindo, tá ligado? O tamanho, né? Depois que a Globe comprou, a Warehouse de Shape foi. foi lembra? Tinha uma mini rampa, tinha um bagulho de corrimão uhum, lá atrás. Uhum. Então, tipo assim, mano, aí eu fui vendo a parada e, e eu fui vendo que ah, foi se enfraquecendo. Hoje a é Enjoy também já não tem mais, tá ligado? Tem toda uma história lá nos Estados Unidos que a galera pesquisar aí vai se ligar. Mas assim, como que foi, mano? Porque. É, é tipo, pra gente que anda de skate, que eu conheço a Blind desde os anos 90, quando lá tinha tipo, no início da minha carreira, tá ligado? E, tipo, pô, o primeiro vídeo da Blind tinha o Mar Gonzalez, tá ligado? O Mar, o Mar Gonzalez que criou a Blind, né? <laughs> é, então, mas tipo. Saíram você... da Vision. Sim, que saíram da Vision que era a Blind. A Blind né? Mas tipo, você fala assim, pô, mano, então é um bagulho que tem realmente um valor histórico. Tinha uma essência. Claro que ele saiu depois, teve Treta, Mark Ternaski, aquela galera ali dos anos 90. Mas, tipo assim, você fala, pô, uma marca que já teve você na equipe, Ronnie Krieger, Cerezini, vários caras foda, mano. Tipo, como que o bagulho acaba, tá ligado? Tipo, porque. É um mercado que ele vai se movimentando e vai mudando as marcas, vem novas e tal. Mas eu vejo marcas que, tipo, que nem a Flip, a própria Santa Cruz, Christian, você vê as marcas uhum. que estão. Tem equipe, que estão ainda vivas, e aí eu, a Indo realmente me deixa, tipo, meio que. pô, a Powell existe, tá ligado? Tipo, Sim. Como que existe ainda, tipo, a, a, algumas marcas assim, mas como que você vê isso, tá ligado? Porque você tava lá dentro, né? Então, cara, <coughs> na minha opinião, assim, eu acho que... O que aconteceu com a Blind, né? Que eu posso dizer por ter vivenciado ali a parada mais de perto. Eu acho que tudo começou a meio que dar errado, assim, quando eles tiraram, tipo, o Rony Krieger da, da Blind. Uhum. Que era tipo, mano, o... depois né? dessa época, é da, cabreiro, dessa, né? dessa Golden é, Era do, do Mark né? Gonzalez e dos caras, teve o, o vídeo da Blind, aquele O é, Arif, que era muito style, muito foda. Também foi tipo um bagulho que eu cresci vendo geral também. Da minha época, tá ligado? Que eu tô falando. Mas acho que, mano, desde. Tipo assim, a partir do momento que saiu o James Craig, que, ti, que tiraram o James Craig, que saiu Rod, é, o Rony Krieger, meio que perdeu essa parada de, tipo, ter um. Humano, um tá ligado? Ter um. Um cara. Legend na parada, uh -huh. tá ligado? Que tem uma história com a marca. Sim. Né? Então acho que a partir do momento que. Que eles tentaram meio que mudar totalmente a equipe, botar uma galera mais nova. Saiu, tipo, esses caras, eu acho que começou a, a decair, tipo, no conceito, tá ligado? Então acaba não você vendendo vê, na loja, né? É, você vê, tipo, a, que nem você falou da Power, da Santa Cruz, essas marcas, tipo, por mais que eles tenham um trabalho com a galera mais nova, mano, ainda tem o shape dos, dos caras LED não, que, tem os que cara tipo, na todo equipe, mundo vai mano. comprar pra sempre. Na Santa Cruz tem Eric Dress é, tem tipo, então, o Tom Knox, tá ligado? Vários caras. E você falou da Flip também, a Flip eu também vejo um pouco dessa decadência, depois Sim. que, tipo, saiu Jeff Geoff é o Arthur, tipo, uh -huh. né, sei lá. Depois que essa galera, pá, que eram os manos que realmente fizeram a parada a ser o que é, quando se perde isso, tipo, pô, daí é só ladeira abaixo, na, na, no meu ponto de vista, então, tá ligado? Fica o então, exemplo aí pros mano que tem marca, se ligar que, tipo, é. manter a sua história e sua raiz é você importante. Você tem que manter a sua raiz, cai, é, né, é, velho? Não tem tipo, como, é não tem como. E, Ninguém, mano. É foda. E, mano. Nem árvore para em pé sem a raiz, não é, tem como. Então, tá tá ligado? Não tem. E, assim, é. Cara, falando assim, a gente tá falando de vídeo, vídeo e tal. É, qual é a sua videoparte que você mais curtiu, assim, mano? De fazer? Que você acha que é mais marreta? Ou, tipo, às vezes né, nem tipo a marreta, mas assim, uh -huh. aquela que você pá, Sim. tipo, que você saiu de lá e falou assim: você assistiu depois que de editado, de tudo que é mó trampo, tá ligado? A gente sabe como é que é pra fazer uma videoparte. Mas depois você viu o bagulho editado online, ou tipo numa fita, ou no DVD, que tipo, qual delas você curtiu mais, tá ligado? Qual uh -huh. a sua, tá ligado? Meu, a minha, assim, a mais especial pra mim é essa do, de, do Blind Dam, que foi a que eu passei para Pro e tal. Mas não por esse fato também. Foi mais pelo fato de ter sido uma parada que eu, tipo, entreguei a minha vida total por, por essa pra videoparte, parada. tá ligado? Uhum. Mano, eu, tipo, na época parei de usar droga, parei de beber, parei de fazer tudo. Tipo, mano, só tava andando de skate e focado nessa videoparte, tá ligado? Tipo. E, no meu ponto de vista, foi a parte que eu mais me dediquei, assim, da vida até hoje, tipo, pra fazer uma parada, tipo, bang, assim. E, desde manobra, mas também, tipo, pô, eu consegui colocar uma música que eu queria, que nos outros vídeos da Blind eu não, não tinha tido essa liberdade. E, desde a edição, desde tudo, tá ligado? Foi uma parte que eu consegui me dedicar 100%, e, tipo, rolou várias paradas especial também de ter passado para pro, de ter tido a entrevista na trasher uhum. e tal. Foi muito especial essa daí e a da Tropicalentes na Brasa também, que foi essa aqui que saiu o Flip, Flip de, de Fron na capa, também foi uma tipo muito especial porque foi uma parte que eu me dediquei tipo bastante também, não tanto quanto a da Blind, mas eu me dediquei muito para fazer uma parada só no Brasil, Sim. tá ligado? Por isso que se chama na Brasa, porque é inteira filmada no Brasil e tipo, né, lançamos pela Tropicalentes também saiu tipo no, na Treasure na época mas foi uma parada que eu tipo quis filmar só no Brasil e queria fazer uma parada tipo vale no mais Brasa, né, mano? tá ligado é, então <laughs> vale tipo tem, também tem esse valor sentimental tipo e mais grande, esforço tá porque porra, no Brasil a mais é da portuguesa, o pico não é, é o granito tá ligado Praxar é outra pico, coisa é, tá a dificuldade é muito maior mas, mano, mano. você me falou o bagulho da sua videoparte que você é, teve a liberdade de escolher música e falando de música porque você é um cara que eu conheço há muitos anos, e eu vejo vários caras perguntando assim. E eu, eu, tipo, mano, eu acho que o ser humano, eu gosto disso em você, tá ligado, mano? Porque a gente vai mudando. É, tá ligado? Você já tem uma idade agora. O mano que chega lá te tratando que nem você era 20 anos atrás, sei lá, 10 anos atrás, tipo, você acaba, tipo, se incomodando e falando, puta, mano, mas eu não sou mais essa pessoa aí, tá ligado? Que você tá trocando ideia. Sim. E tipo, e você sempre foi um cara que não teve medo de mudar, tá ligado? E eu admiro isso em você. E a monaípe assim, porque... Não é só a questão do rock pro trap, tá ligado? Porque, tipo... A, o, o rock and roll te influenciou pra caralho. a uh gente -huh. de se vestir. Tight pants, camisa do Iron Maiden, né, tá uh -huh. ligado? Pá, tudo de preto. Muito, Pô, nossa. Flip de front no gap, tá ligado? Muito, muito. É... Ao mesmo tempo, também, eu lembro que na Nakaia 50... Tipo, vocês, você e o traquinas escutavam... Aliás, assisti o vídeo da Shake Jant. Shake Jant, Shake Jant uh -huh. tipo, Mano, vocês assistiram, tipo, o, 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 o dia inteiro aquele bagulho, tá ligado? E ali também tinha muita música, tá ligado? Ali era meio que um. Começando um trap, né, mano? Naquela, naquele vídeo, era, assim. Era. Tipo, era meio que eu lembro das músicas meio começando um trap. E depois eu te vi fazendo trap, mano, tá ligado? E aí, tipo, eu acho que tem uma galera que tá assistindo agora que deve tipo. Querer saber mais, tá ligado? E entender, tipo, essa. Porque os caras falam, ah, é mudança. Não é mudança, tá ligado? É tipo. Eu tô gostando mais disso agora. Eu gosto de tudo e agora eu tô gostando e tô, tô, tô achando que isso aqui é mó naipe e eu quero curtir isso aqui. Aham. Uhum. Pelo menos essa é a impressão que você me passou quando eu escutei tua música, quando você mandava no WhatsApp, pai. Tipo, uhum. Entendeu? aí fala você agora. Porque de eu, eu tô falando da minha impressão. Tá. Mano, é... eu vejo assim. Geral acha que. Fala que mudar é uma parada ruim, né? Tipo, tem essa parada, ah, o cara mudou, o cara não é mais o mesmo. Mas, mano, a gente do sistema. Mano, você nunca vai ser, tipo, não tem como você ser o mesmo, mano. Se você for, os... vai ser o mesmo pro resto da vida, tipo, mano, você não vai evoluir nada, tá ligado? Você não vai você não vai experimentar outras coisas, tá ligado? E enfim, então, tipo, eu não vejo essa parada de mudar como uma parada ruim. Então, Sim. tipo, mano, eu não ligava muito Tipo, muita gente fala isso, né? Tipo, ah, o cara mudou e tal. Mas realmente, tipo, eu não ligava para isso, tá ligado? Tipo, a respeito do trap, assim, da música, eu, eu já quando eu era, tipo, antes de eu me envolver, me envolver com o skate, eu já, tipo, tinha um camarada meu da escola, que era o, o Bruno, que até tipo, agora, quando eu comecei a fazer trap nessa época que você falou, tipo, a gente se encontrou de novo. E era uma época que eu tava, tipo, muito mal... Mano psicologicamente, de saúde, eu não não tava bem, tá ligado? E foi uma época que tipo, mano, eu me trombei com ele de novo, a gente já sempre se trombava antigamente para fazer música, ele tocava bateria e ia na casa dele, veio tocar bateria, Tocava bateria também. Teu irmão toca bateria pra caramba, né? Não tem uma parada assim? Teu Não, irmão, o meu tá... irmão mais novo, ele toca, mano, de tudo. Teclado, violão, ah. guitarra. Eu plá. lembro que tinha alguém na tua família, eu lembro é. eu que você eu tocava bateria. É, eu, é uhum. eu toco bateria. Meu irmão também toca um pouco, mais novo. Toca de tudo. Uhum. Mas o meu irmão mais velho, ele era do metal, ele me influenciou, tipo, muito no, nessa parte do metal. Tipo, uhum. de rock and roll, pá. Tanto que essa parada que você falou de calça, usar os bagulho preto, tipo, mano, o metal, heavy metal, black metal, foi o que me me energizou pra, pra andar de skate e fazer, tipo, as paradas mais ricas que eu fiz no skate, assim, foi, tipo, mano, se não fosse o heavy metal ali me deixando com sangue no olho, tipo, tá ligado? Acho que não aconteceria. Mas, então, tipo, voltando pra parte do trap, quando eu comecei a fazer trap, eu já, tipo, gostava muito de música, sempre gostei. É, tipo, desde metal, trap, rap, emo, é, samba, tipo, de tudo, tá ligado? Eu, tipo música é né? eu curto música tá ligado é. música mano eu, tipo não vivo um dia sem escutar música parada pra mim faz parte de quem eu sou assim e aí como eu tava meio mal tá ligado eu tava me sentindo mal não tava bem de saúde psicologicamente e não tava conseguindo andar de skate isso tava tipo me influenciando tipo muito tava me deixando muito deprê por não estar tá conseguindo andar de skate bem e tal então tipo a música foi uma parada que surgiu tipo como uma Tipo, um hobby que meio que, mano, me tirou um pouco dessa bolha do skate e, e cobrança e de estar tá me sentindo mal porque, por não estar tá bem, tá ligado? Por não estar tá com o físico bom, não estar tá com a mente boa. Então a música meio que entrou nessa parte assim, meio que me salvou um pouco, me tirou dessa parada. Eu meio que esqueci um pouco do skate um pouco, uma ah, época, né? tá ligado? Tipo, comecei a fazer música. E também, tipo, não foi uma parada que nem, tipo, sei lá um exemplo do Jeremy Rogers que ele tipo realmente falou que a parada de andar de skate e ia fazer música tá ligado ah. tipo eu comecei a fazer e tipo naturalmente eu postava nos stories e tal mas tipo eu não vejo uma parada que eu mudei tipo por estar tá fazendo isso assim tipo não sei explicar tá ligado eu sou meio que uma metamorfose assim eu posso estar tá usando Sim. que nem hoje eu tô de preto com a calça rasgada mas tipo se amanhã me der na telha de eu estar com um bagulho tipo uma calça super larga e corrente é, é tipo isso mano, aí, mano eu faço o que eu quero tipo mano eu não sim tipo não é aqui assim porque não só galera a galera do skate mas o ser humano às vezes ele é muito cruel um com o outro tá ligado sim é a galera é. E, tipo assim mano eu acho que se você tá feliz tá ligado tipo é isso que importa sim mano. tipo porque é. as pessoas querem falar tipo simplesmente por falar tá ligado ou por de repente, Sim. imaginar uma coisa, né? Tipo, é. tem gente que já fala. A galera pra... vê de longe. Você né? é mó legal, eu vezes... não te conhecia, eu te achava mó cuzão. Você não me conhecia, mano. Você tá achava? Né? Que nem é. gente, talvez já tenha falado. É. Achismo já... é um bagulho é zoado, chato, tá, tá ligado? ligado? Tá. Você vai ficar achando, mano. Não cria, tipo, é. um muro, cria ponte, vai lá, troca. É, uma é ideia, muita gente tá se, se... cria muros em volta e não, não gosta de ter outras per perspectivas, tá ligado? Outras linhas de raciocínio, assim, tá uhum. ligado? Tipo. Então, tipo, a galera é muito quadrada, tipo, principalmente a galera do rock, assim, né, que eu acho que se inspirava em mim, do Ortiz de 10 uh -huh. anos atrás, esses caras são mais quadrados ainda, tipo, Sim. né, e, querendo ou não, antigamente tinha uma rixa do, dos punk contra os gangueiros e tal, até Sim. dentro do skate, E mas hoje em dia tipo, não tem mais isso, então, tipo, muita gente que ainda tem esse sentimento, eu vejo que os caras estão parados no tempo, tá ligado? Ah, os é caras criaram esses muros em volta e agora tipo, eles não tem para onde sair, e, pô, o cara vai ficar sempre nessa parada, tá ligado? Eu gosto de estar, mano aprendendo com os mais novos pra caramba também, tipo, Sim. muita das paradas que eu faço hoje em dia, no skate e de música, tipo, eu... Mano, eu, eu levo de referência, tipo, uma galera da, da geração já depois da minha, tipo, os moleques uhum. mais novos, tá ligado? Então... Não sei, mano, o trap meio que entrou, meio que me ajudou pra caralho é, nessa época que eu tava mal e tal, e, querendo ou não, aprendi muita coisa também, aprendi, tipo, a gravar, a, tipo, é, masterizar, eu comprei tipo acabei tendo um home studio meu que eu mesmo me gravava eu mesmo masterizava terapia né <laughs> é tipo totalmente terapia, terapia mano é. foi uma terapia total tá ligado e eu acho que esse essa parte da galera também achar que é, que eu mudei ou né achar uma que isso foi uma parada ruim assim uhum. entre aspas foi pelo fato de eu não estar muito bem psicologicamente e a galera achar que eu ia tipo, me perder naquilo, tá ligado? Uhum. Ou que eu estava me perdendo naquilo de alguma forma e tal. Sim. Então, uma parte disso também pode ser um pouco de preocupação de, de algumas pessoas, né? Mas. É que, assim, ó, o que, que eu. O que a galera eu vejo? fala muito também, né? Sem saber o que está acontecendo. A galera não sabe, julga, tá ligado? E, tipo. Assim, não expondo a tua vida pessoal, mas, assim, eu conheço algum, algumas coisas que já aconteceram na tua vida. É de tipo. Falando uma coisa assim, vai, que uma vez eu lembro a gente trocando uma ideia sobre esquizofrenia. Uhum. Tá ligado? Lembra dessa ideia nossa? Sim, sim. Que não é, pode tipo falar, assim, eu não ligo é, Não, então, eu, no... eu, eu, mano, eu não tenho problema nenhum com droga, tá ligado? Eu já usei todas, uso as uhum. que eu quiser, compro com o meu dinheiro e tipo. Mas falando de maconha, tá ligado? É que sim. hoje se tem uma, uma, uma nova abordagem, tá ligado? Medicinal e tal. E aí, eu lembro porque eu não tenho. Eu, assim, eu, eu lembro que. Foi coincidência na época que você teve aquele surto, tá ligado? Uhum. Que eu lembro que eu já tive o início do surto e a gente tava trocando essa ideia de fumar um baseado muito forte. Uhum. Porque, mano, a gente fumava aqui no Brasil aquele prensado pelo do macaco. Tá Sim. ligado? Ali dois até dois. Agora a coisa tá mudando e não é porque a gente tá rico, não. É. Que a gente tá aprendendo a. E até a ciência um consumo, ne, desse é, lado evoluiu pra caramba, né, mano? Mas, tipo assim, mano, tipo, aí você foi pra gringa, você era novão, tá ligado? Você deve ter fumado aquele gringo, tá ligado? Tipo, marreta. É. E, tipo, eu lembro que você teve um surto, tá ligado? Sem Sim. entrar nos detalhes. E, assim, as pessoas, tipo. Eu acho escroto, porque o surto, ele de certa forma é um surto psicótico que você não controla. Ninguém pode te julgar é, por É uma isso, psicose, mano. né? É, tipo... mano, entendeu? Tipo. E aí, se você depois teve um outro problema que você não tava bem, é, ao invés das pessoas, tipo, te empurrarem pra baixo, mano, acho que. Eu vi vários caras, tá ligado? Tipo, o Narsa foi um cara que troquei ideia, tipo, uh -huh. que te puxaram pra cima, tá ligado? Então. Com certeza, mano. Tipo, se você tiver à vontade de quiser falar um pouco, assim, tipo. Né, é, dessa. Abordar essa parada, não tem problema aqui, mano. A gente troca quero, ideia tá em casa. Eu quero falar sobre isso que eu acho que é uma parada importante falar também, tá ligado? Sim. Pra quem tá vindo agora talvez quem tá assistindo e às vezes pode estar tá passando por algo parecido porque como você falou eu fui muito cedo para fora e comecei a usar mais lá assim diariamente tá ligado então eu nunca tive também um mentor assim dentro do skate que uhum. me aconselhava tá ligado que me explicava as paradas então quando eu comecei a ter esse início de surto de psicose paranoia e tal é, como era tipo uma parada que eu não tinha discernimento e nem sabia o que era para mim tipo digamos se eu achasse que tinha alguém me perseguindo realmente tinha alguém me perseguindo eu não sabia o que era paranoia uhum. não sabia que era por causa de maconha nem sabia que que, que eram esses termos tá ligado eu era, tipo, mano, tinha 17 anos Sim. não tinha uma criação é, às vezes paternal de casa também que tinha tido um aprendizado sobre essas paradas uhum. mas o fato também que rola comigo e rola com bastante gente é que é uma parada também genética, tá ligado? Que às vezes a pessoa tem a propensão uhum. a ter, tipo, psicose e surto esquizofrênico pelo uso da cannabis, uhum. tá ligado? Então, às vezes não é pelo fato de, tipo, a ganja ser muito forte ou que, é, que o cara tá fumando demais. Ela é o gatilho. Ela é o gatilho, mas para quem já tem essa propensão. Uhum. Lógico que tem muita gente que, às vezes tem algumas ou, outras né, paradas ou... com envolvido o cannabis que não é um surto psicótico, mas a pessoa às vezes, né, tudo em excesso faz mal. Então, se a pessoa Sim. usar muito, ela, né, querendo ou não, pode não ter um surto tão grave igual eu tive alguns. Mas, né, acontece algumas mudanças de humor ali e tal. Mas, mano, foi foi punk assim, eu demorei para aprender com isso, tipo, eu tive, não foi só uma vez, tá ligado? Então, o que acontece é que como eu tenho essa propensão e eu comecei a fumar muito cedo, quem geralmente tem essa genética e tal, quando o cérebro ele tá entrando na fase adulta, tipo ali nos seus 18 até os 21 anos assim, mais ou menos, ele tá entrando na fase adulta e tá em desenvolvimento. entrando, é, está em desenvolvimento para entrar na tipo na sua fase final, assim. Uhum. Então o, o uso de cannabis ele para essa galera, ele atrapalha isso e a galera não acaba Não é indicado. Não é indicado. É, por isso que tipo meu eu também não tenho nada contra quem usa nada, sim. assim, tá ligado? Tipo, mas mano, é muito eu louco tenho você a, falar a minha isso. parada pessoal, eu acho que é pessoal de cada um. Mas é bom a galera saber desses fatos, assim. Mas é tá muito ligado? louco você falar isso, porque você tem uma consciência de que o cara começou muito novo, tá ligado, galera? É. Tipo, mano, deixa pra é. mano, isso é fato. Tipo, um tipo, é, maior de idade, é um tiver fato, 18, tá ligado? porque realmente isso aí não é o, só ele que tá falando, mas é muito sábio porque é um estudo científico, tá ligado? Que tipo, até os 21 anos tá formando até o teu cérebro, é, tá ligado? É bom, e não é bom fumar, tá ligado? Tipo, sei lá, pelo menos deixa passar dos 18, né? Porque é, isso mano. não é recomendado mesmo. Nem para recreativo, nem para tratamento, a não ser Sim. que seja CBD, porque o CBD não. não é, não tem o THC, não tem, não né? Tem o, que tem o, é o THC. Que é, o que é o psicotrópico da que é a Liga. <laughs> é, o THC que. Que é a Liga. <laughs> Que dá a chapada, mas, né? Mas, mano, é da hora. Eu acho muito legal o jeito que você lida com o assunto, tá ligado? É. Hoje em e dia eu sou legal... mais a pampa. Eu sim, demorei para aprender que nem eu falei. Mas, mas é porque eu vejo muitas pessoas não entendem isso. Eu acho legal te dar aqui a voz, tá ligado? Pra você uhum. poder falar, mano, tá ligado? Sim, porque, sim. tipo, você é maior moleque da hora, você anda de skate bem pra caralho, você é do bem, entendeu? E todo mundo tem as suas loucuras. Então, sim, tipo, sim. ninguém pode ficar. E também não tô falando que tá todo mundo ah, a galera gosta de você, tá ligado? É monarca Não, é, não Tipo, é eu sou isso. totalmente É que sempre tem os né? Pé no chão hoje em dia E né? se a pessoa também tiver essa essa Esse pensamento sobre mim Tipo, mano, eu é realmente tudo... tenho esse estigma, tá ligado? Eu, isso faz parte da minha história Eu passei por tudo isso Então, tipo, meu Tem gente que realmente vai me achar loucão Que não me conhece o Ortiz de hoje em dia, o né? problema não, não... não tá em você, tá nele mano. É, mas E não é um problema também, tá Sim. ligado? Que sirva de exemplo, é. da maneira de, né, do que ele for achar, que sirva de exemplo, tá ligado? Seja se para pro bom no, ou pro vai ruim. no museu vai tá um flip de front lá e pula todo tobogá. É, <laughs> é. se, se fizer isso, tá tudo certo. Você pode mas, falar. Mas voltando pro que você falou, tipo, teve bastante gente que me puxou pra cima assim, mano. O, o Narciso foi um deles, a galera da OS, tipo, mano, sempre me apoiou. Tipo, os caras da Rai também, tipo, desde é, achar. Psiquiatra para mim, psicólogo e ajudar financeiramente os meus amigos também da Tropicalentes, tipo, geral, os moleque tipo, sempre, sempre né? os me moleque apoiaram, que eu me ajudaram. você, né, mano? Isso é da hora. Então, tipo, mano. mano, tava tipo, com os verdadeiros, não, né? Ainda bem, né? É, mano, ainda seus bem, amigos, a Rai, a Ous, tá ligado? É. Falando em Ous, mano, acabou de fazer. 15 anos. 15 anos, puta, mano, eu admiro pra caramba o Narciso desde a LaTeX, tá ligado? Uh -huh. Tipo, é muito style. E vocês lançaram o, o vídeo, né? Finalmente, o de datas. O de datas, verdade. É da parte sua, né, mano? Tipo, da hora demais. Uhum. Fala aí um pouco como foi a construção do filme, do vídeo tal, o aniversário da Osa, Acho que é mais importante, já que, sim, né? Sim, sim. Da para hora. Cara, que vale, vale a pena a gente falar. Da hora. Pô, foi. Cara, esse vídeo a gente começou a filmar. Foi até meio que no começo da pandemia, assim. Então o começo foi meio conturbado dele, assim. E ele passou por vários planejamentos, assim, no começo é, Sakamoto. era o Sakamoto, daí entrou outras pessoas, até Filmer também mudou no meio do processo. Então ele demorou um pouco para sair porque meio que foi tomando forma, assim, e, tipo, se criou o autodidatas mesmo, esse conceito e tal que eles criaram em cima do que né, o Narciso e a é, né, de ter entrado no mercado de tênis e ter entrado numa parada, assim, é, sem conhecer muito e ir aprendendo sozinho com o negócio, tipo, sem muita formação acadêmica, tá ligado? Então... É, tipo, a formação auto... ruas. É, a formação, da rua. A formação e, da rua. E geral ali é, tipo, autodidata. Então, desde o cara que fez o... o editou e tal, filmou, e a maioria dos skatistas também, tipo, geral é autodidata, né, mano? Então... Foi muito da hora. A gente lançou agora no dia 25 do oito, que foi aniversário de 15 anos da OUS. Aí teve o lançamento aqui em São Paulo, foi da hora demais. tipo, Colou uma galera. É, teve o um lançamento em Curitiba também, que foi lá no Museu do Olho, no, no MON, do Museu do Oscar Niemeyer que é tipo, um pico muito da hora de Curitiba, Sim. turístico e. Um pico muito importante assim para o skate também. Galera que andava nos anos 90, 2000 ali andava lá também, porque era tipo um dos raros chão liso que tinha em Curitiba para andar. Eu andava então, no Mercadorama quando eu ia um pra Ars... Curitiba. Onde rolou a festa? É, no é. Mer... Eu morava, eu, eu tipo, mano, Aquele eu me criei do lado live, do Mercadorama. Tem é transiçãozinha de, de. É, hoje em dia não tem muita coisa mais lá, mas, mas ainda, ainda tem aquela, tem aquela bordinha. Mas assim, tá ligado? que tinha uma, tinha uma transição de asfalto aí, a gente colocava tipo um carrinho na frente e ficava pulando. Na, esse não era na van que Ai, era mano, tipo um, na época nem uma, tinha um van, bolo mano. assim tipo um bagulho assim esse pá. Ai, ou pode cara. ser no, no Mercadorama mas é ainda era existe no mercadorama, ainda existe no mercado do, era no estacionamento do Mercadorama é tá não existe mas ainda isso é nos 90, tipo mano existe existe só não tem acho que essa transição não tem mais o gap ainda tem que era um ah, gapzinho de grama que caía na, na entrada da é esse mesmo pico mano é é esse pico clássico porque sim, quando é eu morava lá demais. e cresci lá geral falava de, sim. do Mercadorama mas no MON, lá onde realmente aconteceu a festa da US, que tinha o museu da OUS, o... A exposição dos tênis da US, que é a história toda da US, era onde os caras andavam de skate e o Narciso foi tirado de lá pela polícia muitas vezes, tá ligado? <laughs> foi mandado embora. Então, é. no... tipo, agora nos 15 anos da US, tipo, mano, tipo, os caras dominaram o mesmo lugar Andaram. fazendo a festa. Tipo, mano, eu tava tendo exposição dos tênis da US, tá ligado? Então, tipo, mano. Um cara tipo, mano, Começou. do skate autodidatas, de datas que um dia foi mandado embora dali pela polícia porque tava andando de skate, hoje em dia tá lá expondo, fazendo premier no auditório dos caras, no cinema do MON, tá ligado? Então, uhum. mano, é muita coisa que foi muito importante pra o uso e para cena do skate assim em Curitiba. Então, é, logo mais vai sair na internet, ainda não saiu, mas, mano, foi muito da hora, tipo, todo o processo, rolou várias viagens, tá ligado? Filmei na Europa, em Brasília, Tipo, aqui em Sampa, bastante também, em Curitiba. É, mano, todo mundo tem muita trick foda, tá ligado? Da hora, mano. Muito legal, velho. Tipo... E é isso, mantendo a chama acesa ali, a tipo, sem palavras pro trampo dos caras, né, mano? E entrando no assunto da Rai, os high boys. High boys. Tipo, porque, mano, tipo, vocês fizeram a marca, tipo, claro que o cara teve uma inteligência de marketing, de usar o, o. meio que aquele. Parada que vem meio da ideia da Supreme, tá ligado? De uhum. pegar os rappers, pegar os caras, pai, colocar usando a roupa. É... Mas, assim, é muito legal porque ele deu também um start, tipo, com você, com o Traquinas, com a Delmo, tá ligado? Tipo. Uhum. E hoje os caras estão hypados, muito style agora de ver, tá ligado? Tipo, conta um pouco aí como que foi a Rai na, na. Vocês para Você pra Rai e a Rai pra você, tá ligado? Uhum. Como que foi isso? Cara, a Rai, a história da RAI é muito doida, porque o. O cara que é o dono da rai, ele não gosta muito de ser exposto, então acho que eu nem vou falar o nome dele aqui. Mas o dono da rai, ele é de Vitória. A rai meio que cresce, começou em Vitória, uhum. mas ele tinha parte da família que morava em Curitiba também. E aí ela meio que cresceu mais em Curitiba, porque ele foi para Curitiba ele morou um tempo com o Bruno da OUS, uhum. o irmão do Narsa. Então ele teve uma assessoria ali, né? Um, ele meio que aprendeu muito com os caras, então por isso que a Rai também se tornou que ela é, tipo, não foi muito muita sorte assim, mas foi trampo e ter toda essa galera por trás. Mas a respeito do skate na Rai, tipo, eu acho que quando eles colocaram tipo eu, o Renato e o Trax, que, né, foi quando tipo meio que é, a Tropicalentes meio que se juntou com a Rai ali. Uhum. É, eles já tinham um time de skate, tava bem no começo ainda, tava tipo um, tinham os moleques lá de Curitiba, tinham o, o, o John Anderson era da Rai, o uhum. Lucas Simora já era da Rai, o Charles Loucura já era da Rai, mas eles estavam buscando tipo criar uma imagem assim no skate com alguém que já tivesse uma caminhada tipo na cena e também tivesse um respeito tipo da cena de skate e também fora da cena de skate, tá uhum. ligado? Tipo Desde a galera que faz som e curte skate, então, tipo, a Tropicalentes tinha muito isso, tá ligado? E já era ali de Curitiba. E na época, o cara que era o time manager da rai que entrou para ajudar nessa parte do skate era um amigão nosso de, tipo, muitos anos. Eu estudei na mesma escola que ele, do uhum. Joná, tá ligado? E ele tava trampando na rai nessa época e ele chamou, tipo, a gente para entrar. E meio que aconteceu daí, tá ligado? Aí depois. A gente fez um vídeo, que era o Tropical Dogs, que foi o vídeo de apresentação meu do Renato e do Traquinas, pra Rai. E, meu, tipo, explodiu muito mais do que a gente imaginava a marca, assim, Sim. tá ligado? Tipo, no começo não era o que é hoje, tipo, então... Cara, eu, eu acho muito doido ter tido essa experiência de ver a parada acontecendo e ver os caras, tipo, investindo também no skate, tipo... Pô, uma marca do Brasil, tá ligado? Levou o time inteiro agora pra Copenhagen, pra Copenhagen Pro, tá ligado? Uhum. E, mano, que marca do Brasil que faz isso, tá ligado? Pagou tudo, levou os caras para lá. Passamos um tempo em Barça também, filmando. Tipo, vai sair um vídeo novo da Rai também, ano que vem, depois eu posso falar mais disso. Mas, tipo, acho que eles buscaram também querer, tipo, devolver um pouco pra essa cultura, assim, do skate e como era uma marca mais hype do Streetwear, tipo eles queriam chamar tipo uma galera do skate tipo True, assim, uhum. pra né, tipo tipo já que vai patrocinar e vai entrar para essa parada, vamos entrar tipo com uma galera que tem um certo já tem um respeito na cena, pá, tipo tá ligado? Não falando que nós da Tropical somos mais para da cena, mas eles buscaram enxergar alguém ali de Curitiba que era onde estava crescendo, que poderia entrar e ajudar nisso, tá ligado? Então foi meio que assim que a gente Não, e entrou deu, na parada. deu Super certo, porque você realmente vocês combinam com a marca, vocês estão lá há muito tempo. Então, Sim. porra, é muito, muito legal a história. E, mano, você comentou aí de plano futuro. O que você tem aí para falar pra gente de futuro? Vai sair ano que vem o filme, filme O Vídeo da Rai, com certeza uh -huh. vai ter umas paradas tuas. Uh -huh. Mas o que você pensa aí, tipo, de projeto novo? O que você tem uh -huh. para contar aí para quem tá assistindo a gente? Da hora, da hora. Mano, tenho tem esse vídeo da Rai que vai sair no ano que vem. A gente não sabe ainda a data ao certo, mas provavelmente vai ser tipo na metade do ano que vem. E vai ser tipo um full vídeo cabuloso. Já tipo, mano, a gente tá filmando já faz tipo. Desde a época do Bela Terra que saiu, a gente já tá filmando esse. Tem muita trick cabulosa. É... Eu tô terminando também um filme que eu tô fazendo com o... com o Jonah e com o Dan, que é o Danton, o irmão do Dom Cezão. A gente fez um filme tipo um um filme meio que baseado assim na minha história uhum. e um pouco baseado tipo na nessas loucuras que rola no meio do skate assim de... de curtição e tal até um pouco de abuso de droga e tudo mais a gente criou um roteiro um filme e tipo eu meio que atuei na parada tô sendo tipo você o... o cara ali que gira a história em torno desse cara que é um... um moleque chamado Julian que tipo anda de skate voltou da gringa há pouco tempo e daí tem toda uma treta familiar ali com o pai e daí ele tem um, um, uma parada de abuso com drogas e tudo mais e mano tipo assim tem muita gente da hora envolvida nesse Está filme aí. que vai aparecer que que tipo a galera vai ficar chocada assim de a gente ter tipo juntado tanta gente cabulosa do skate tipo nem quero falar muita coisa para não para não dar spoiler, não dar spoiler <laughs> mas tipo assim mano Tipo, o TX faz uma participação atuando na parada, tá ligado? É... Tem mais uns cabulosos deixa, que eu nem deixa, vou falar. O TX já é um o cara, cara meu. sinistro que tinha. Tipo, os os caras vão ver o cara atuando, tá ligado? É, aí. Então, e, tipo, mano, é muito, vai ser uma história muito louca. A gente tá finalizando agora, tá ligado? É... E é isso, acho que ano que vem vai sair isso aí também. E, pô, andar de skate, fazer a. Mais coisa pela Tropical Lentes também. Tipo, agora a parada virou, tipo, uma marca de shape, empresa mesmo. A gente tá correndo com bastante coisa sempre pra tá... tá... precisando de um skate old school lá, não? Cara, a gente skate, tá precisando de, de, de dinheiro. Skate old school. <risos> skate <risos> old school. <laughs> o não, desculpa. a gente... A gente, cara, a gente <laughs> pensa bastante nisso. Hein? Porque a gente não tem ainda, né, o... Não, mano, pega o os moleques que não tem pra dinheiro fazer... pra comprar o um shape, não tem a roupa. Não, pensa, a gente, <laughs> tipo, eu tenho o Promodel ali e tem mais um shape que é o Institucional. Tipo, Sim. a gente não tem ainda o do Renato, tá ligado? Do Traquinas ou do JP Souza. Então, mano, a gente quer muito, tá ligado? A gente, pô, que nem o Fábio tá gostando muito de usar o nosso shape, uhum. por mais que... Tipo ele é um cara que a gente pensou tipo mano tinha que fazer um dia um tem que fazer um guest mode um, né, um guest board um guest board a gente pensa certeza. muito nisso só que a gente está ainda nesse projeto projeto de nesse processo de consolidar tipo a, a os nós ali antes tá ligado Sim. tipo o Renato ter o shape dele Organizar o JPR é. tudo... tem um time de skate mesmo antes Sim. porque porque por enquanto a gente está conseguindo fazer o meu e é uma parada difícil ter marca de skate tá ligado é, é uma bem parada difícil. shape tipo não dá dinheiro a gente Corre atrás de confecção e confecção, mano, dá vários BO, tipo. É um bagulho muito doido, tá ligado? Então a gente tá aprendendo bastante com isso. Mas com certeza no futuro a gente vai Não, ter um tá outro hora, school assim, tá tá mano. Da... Com certeza. <laughs> da hora demais. É né? O nosso, nosso desejo é muito cara, grande. Tipo, né? É muito legal escutar, tipo, escutar tudo isso que você me contou. Tipo, como a gente tava falando, tipo, da, da gente se transformando. E, pô, já teve. Tem toda uma história de Promodel na gringa. É, de rock and roll, de trap, de drogas, de vivência, de Nakaya Crew, capa das, várias capas da 100%, deve ter da tribo, deve ter muita coisa, mano. Mó satisfação mesmo escutar tudo isso, Felipe. Porra, muito não, legal, eu. velho, de ver que, né, sei lá, tem uns 10 anos que eu acho que a gente não senta pra... Nossa, é verdade. uma ideia, né, longa assim. Sim. E, porra, mano, muito naipe. Então, mano, tipo... Antes de eu deixar as tuas considerações finais, vou agradecer mais uma vez aí a Vans, todos os patrocinadores, a Monster, Drop Family, Drop Indie, Santa Cruz, blá, blá, blá. É, Os seus também, mano. A Ous, que é, sempre foi parceiro da Senna, tenho uma admiração pelo Narciso. Da hora. Parabéns pros, cara, parabéns pros caras da Rai, uhum. Tropicalientes, mano, vida eterna. Da e, hora. galera, se inscreve, deixa seu like, que isso fortalece, né, mano? Da certo? hora, mano. Valeu pelo Espação convite. Hein? Total. Obrigado. Mesmo, Abusado. Abubu. <laughs> da hora demais, mano. Obrigado hora, e considerações mano. finais com vocês, Felipe Ortiz. Mano, agradecer a galera que sempre teve comigo mesmo, a Ous, é, a Raia, a Tropicalentes, minha família, minha mãe, meu irmão, minhas irmãs. É, mano, todo mundo que tipo, consome o tipo, meu skate, tá ligado? Que assiste. Minhas paradas no Instagram, no YouTube. Tipo, a galera que gosta do que eu faço, tá ligado? É. Pô, sem vocês, acho que, tipo, não. Eu nem acho que estaria aqui ainda, tipo, falando sobre tudo isso que a gente trocou ideia. E acho que nem ia tá estar consegui... tá conseguindo viver do skate até hoje, tá ligado? Então, agradecer geral que anda de skate, que gosta, tipo, do que eu faço. Quem me apoia, as marcas que me apoiam. E, tipo, mano, todo mundo que faz a cena do skate acontecer aí no Brasil. É, a gente tá passando por um, uma época meio de mudança, né? De evolução, meio de. A galera tá começando a achar como que vai ser esse novo formato aí de skate e tudo mais, de, e mundo, business, né, mano? de mundo, o mundo, de. O mundo mudou pra caramba. Revista né, impressa, mano? digital. Então tá, tá. Tipo assim, tá todo mundo querendo achar, buscar né? Um, um, um caminho central ali, né? Tipo, um meio termo da parada. Mas, mano. Só agradecer geral que faz acontecer. 100% aí você pelo convite. Tamo junto. E é nóis, sempre. mano. É nóis. Valeu, Ortiz. Obrigado. Obrigado galera, mano. esse foi aí o primeiro episódio da nova série de, do podcast No Ar aqui na 100% Skate. Valeu.